Oi, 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 pessoal, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos fazer um vídeo assim, vou aproveitar esse último vídeo do ano para me despedir de vocês, um dia mais tranquilo, né? Um vídeo que eu vou trabalhar um pouquinho aqui na minha obra, na minha horta, na minha grama, eu e o maridão sempre juntos, graças a Deus, cuidando das nossas coisinhas aqui, cansando um pouco o corpo, mas a cabeça ficando super leve. Quero aproveitar para agradecer a todos vocês que estiveram comigo durante esse tempo, né? Esse período que eu tenho gravado, os vídeos. Tem sido um período muito gostoso. E o ano que vem nós estamos juntos, gente. Vamos continuar. A obra ainda não acabou, mas logo, logo nós vamos chegar ao fim. E muito obrigada a todos vocês que estiveram aqui comigo. E eu espero vê-los novamente o ano que vem. Na nossa família YouTube, né? E teremos grandes novidades. E se você está chegando agora, seja muito bem-vindo. Pode maratonar aqui os vídeos do canal. Você vai descobrir que essa água que eu estou usando aqui é de reuso, que a gente tem energia solar. Vai conhecer os ambientes da minha casa, os meus xodós espalhados por essa casa. E vai curtindo comigo, tá bom? Em falar em curtir, não se esqueça de deixar o seu like, de dar aquele joinha, aquele apoio. Se inscrever no canal, ativar o seu sininho para você ser notificado todas as vezes que tiver um vídeo novo. E por aqui eu me despeço, desejo a vocês um feliz ano novo, que seja para todos nós, né, um ano bem especial, que a gente consiga se superar ainda mais daquilo tudo que nós temos enfrentado e vivido nesse último ano de 2021 também, né? Um grande beijo, fica com Deus. E agora eu vou deixar aqui para vocês umas fotinhas da minha família para vocês curtirem comigo algumas recordações desse ano, tá bom? Beijão, gente. Tchau, tchau. Sen beni fine, amor açanın çağ.